Pessoal, uma dica para vocês aí que tá com problema no Fiat Argo, Mobi, todos os 3 cilindros da linha Fiat, com barulho no motor. Ele fica um barulho parecendo na região das correias, ó. Esse barulho aí, ele é proveniente da tampa de válvulas. Eu vou mostrar para vocês, porque eu não achei nada disso na internet, como tá resolvendo esse problema. Eu vou pausar o vídeo aqui e vou mostrar para vocês. A mangueira que vem do coletor para a tampa de válvulas, ele para totalmente o barulho, entendeu? Então o que nós temos que fazer? Nós teremos que trocar um diafragma que vai aqui dentro, em cima da tampa de válvulas. E além do diafragma, ele tem uma mola lá dentro. A gente vai ter que colocar uma molinha a mais, porque senão ainda ele fica com barulho na região das correias. Barulho menor, mas ele fica com barulho. Eu vou fazer isso e depois eu mostro para vocês. O diafragma está com furo. Eu vou estar colocando esse outro diafragma aqui, certo? E com uma mola na parte de cima, na parte superior. Eu vou mostrar para vocês. Na parte de baixo já tem uma mola, certo? Só que você vai pegar, colocar o diafragma aqui e vai colocar mais uma molinha. Pode ser aquelas molas que vem no diafragma de aceleração dos carburadores antigos. Você vai colocar aqui em cima para poder colocar a tampa. Problema resolvido, diafragma trocado, estava furado, certo? Não tem mais barulho algum no motor. E é isso aí, pessoal. É uma dica para vocês que estão sofrendo, porque eu vi que tem muita gente com muita dúvida nesses carros, querendo devolver carro, e não precisa de nada disso. Basta pegar e fazer esse procedimento que eu estou te explicando aí, tá bom? Deus abençoe a todos e tenha uma semana abençoada.